Você tem sonhos? Acha eles impossíveis? Eu digo para você, não existe sonho impossível se você acredita e trabalha para isso. Agradeço a Deus pelo instrumento dos meus sonhos, comemorando 4 décadas de música com o Piano Nord 4. Bendito seja Deus, obrigado por tudo, Senhor Deus, pela tua graça. Não existe sonho impossível. Meus passos guiará.